E aí, gadaiada, eu trouxe um vídeo agora pra emocionar você. O vídeo da mãe de vocês, da mamãezinha das trevas. Eu trouxe o vídeo dela que eu tive até dó, sabia? Ela tava no podcast e disse que ela que cuidava da casa, que não tem funcionário, ela que troca a lâmpada, que troca gás. É, pois é, eu fiquei com tanta dó, eu acho que é só falta de dinheiro isso. Assista aí o vídeo. Eu sempre cuidei da minha casa, sempre. Eu não tenho funcionária, né? A minha mãe me ajuda, mas eu não tenho ela todos os dias também. Não tinha essa presença do marido pra trocar uma lâmpada, a gente faz tudo, né? Então, assim... Eu prefiro não fazer esse tipo de coisa, mas sabe? A gente aprende, tem que aprender, né? Menina, mas... A minha mãe não troca gás. Eu troco gás, porque no Rio a gente não tinha gás encanado e eu trocava o tijão. Tá vendo aí, Bossominho? Enquanto isso, você fazendo só pix pro Mito. Faz um pixzinho pra mamãe das trevas aí, Bossominho, pra ajudar a bichinha a pagar uma pessoa, pelo menos pra trocar a lâmpada de casa e trocar o bujão, né? Tadinha, né? A mão tão delicada dessa. Bossominho, quem tem boca fala o que quer. Acredita quem é bobo. Quer que ela é? Ê, Bossominho, a Vivi adora.